Procura de novos modelos. Os castings foram feitos um pouco por todo o país e contaram com a participação de cerca de 2 mil pessoas. Tem a ver com a descoberta de novos talentos. Em Lisboa também foram muitos os participantes. Depois do casting, os candidatos selecionados tiveram de passar por mais uma prova, uma sessão fotográfica. Cerca de 2 mil pessoas participaram nos castings que houve um pouco por todo o país. Braga, Porto, Coimbra, Leiria, Faro e Lisboa receberam milhares de candidatos que sonham entrar no mundo da moda e da publicidade. A receber os candidatos estavam Tó Romano e alguns modelos da Central Models, que se juntou a esta iniciativa. O objetivo dos castings para concursos modelos tem a ver com a descoberta de novos talentos, porque uma boa agência, se bem que possa ser boa agência no presente, se não a calcular o futuro, e o futuro passa sempre por estar a descobrir caras novas. Ou seja, a partir da altura que as descobrimos, poderá passar ainda um período de 2 ou 3 anos de preparação até mergulhar no mercado profissional. E é esse exercício exatamente que desenvolvemos aqui e um pouquinho por todo o país. Estamos a escolher tanto homens como mulheres para moda e para publicidade. Portanto, há determinadas características que têm a ver com a moda e com a publicidade têm que ser características em que sejam ou tenham, detenham uma beleza clássica que toda a gente gosta. Portanto, estamos à procura um pouquinho de tudo. Durante o casting, os candidatos podiam ainda fazer testes ao cabelo e aconselharem-se sobre os melhores produtos a usar. Dos milhares de candidatos foram escolhidos 16 finalistas, 8 rapazes e 8 raparigas. 2 deles podem ser as novas caras da Pantera. Durante uma sessão fotográfica dirigida por Carlos Ramos, os futuros candidatos a modelo puderam demonstrar o seu talento. Para um bom modelo funcionar, é óbvio que terá que ter um grande equilíbrio com o cabelo, com os olhos, o nariz, a boca, a silhueta de corpo, a altura, portanto, tudo é importante, até a própria atitude. Portanto, estamos atentos a todos os pormenores, mas claro está a base neste concurso, são os cabelos. Enquanto testam os seus dotes em frente às câmaras, estes candidatos a modelo aguardam a fase final deste concurso, que se vai realizar no dia 5 de julho no Pavilhão do Futuro. Cerca de 2 mil. À final chegaram apenas 16. 8 rapazes e 8 raparigas disputam o título de New Generation Models Cabelo Pantene 2001. O Pavilhão do Futuro foi o palco de um espetáculo de elegância. A grande dificuldade vai ser a concorrência, como é em todo lado. Os Gêmeos Guedes foram os anfitriões do espetáculo. Um exemplo de sucesso para quem aspira ao topo no mundo da moda. Mas para já vamos ver que tal estão os cabelos. Hoje o que pedem estes jovens é um cabelo bem tratado. Amanhã, alguns deles podem ter um lugar ao sol. Quem já conquistou essa posição são os Gêmeos Guedes.
Nesta noite vão apresentar a final do New Generation Models Cabelo Pantene 2001. Normalmente, o lugar deles são as melhores passarelas internacionais. Estamos a falar de Milão, Paris e Nova York. Estas cidades já vêm a dobrar graças aos talentos portugueses. Tudo começou há 4 anos. Eles têm agora 22. A nossa carreira começou numa paragem de autocarro e foi por acaso, surgiu por acaso. Passou a Fátima Magalhães, viu-nos, achou muito gira a nossa imagem e convidou-nos para começar na moda. Aconteceu muita coisa a seguida. Nós começamos a viajar imenso, começamos a ver que começava a render, não financeiramente, mas começava a render uma boa imagem, gêmeos, viajar. Nossos pais apoiaram-nos, comecem a viajar, comecem a curtir, vocês aproveitem merecem. Ao máximo. Eles aproveitem ao máximo, porque é uma oportunidade que nos surge todos os dias. Já estamos nós. Já estamos. Somos modelos. Nós estamos a trabalhar bem. Nós, eu digo, os manequins estão todos a viajar neste momento. Estamos a trabalhar para o máximo da melhor representação portuguesa e está a correr bem. Está a correr muito Jogos bem. Sem fronteiras, nós estamos a lutar. Uhul! E vamos tentar levar a água casa fora da água, a saltar, estamos a parar. O facto de serem gêmeos ajudou-os na carreira. Mas, em lazer, os Guedes também são unha com carne. Nós, ultimamente, temos andado a viajar imenso. Então, mesmo sem trabalhar, nós não temos mais ninguém, não temos a família por perto. Então, temos um ao outro, curtimos ao máximo. Acima de tudo, respeitamos muito um ao outro. Respeitamos o espaço do outro. São gays muito difíceis. Já aconteceu de várias frentes tentarem-nos separar a nível de moda e outras na escola. Não consegue, não. Não, mas é assim, nós encaramos isso como uma coisa que vai acontecer naturalmente. Não pensamos muito nisso, vai acontecer, não vai acontecer. Vai ser uma coisa natural. E de certa forma nós também temos trabalhos individuais. Uma vez vai um ano, outra vez vai o outro. Mas no cômputo geral nós trabalhamos mais juntos. Gatos, já estou um bocadinho farto de aturar. O gajo muito parecido comigo. Não é nada. E ele trabalha mais do que eu. Pois trabalha. Pedro e Ricardo são uma referência para alguns dos jovens que desfilam nesta passarela. Mas afinal, quais são os principais requisitos para chegar ao êxito? É ser sobretudo moderno e estar dentro dos parâmetros de beleza contemporâneos, porque os parâmetros de beleza têm sofrido grandes alterações e ainda bem que assim é. Eu acho que os cabelos são mais importantes da pessoa em si própria e obviamente com certeza de uma toalete também. Eu diria que destas caras que hoje vamos apreciar hoje à noite, porventura uma ou outra podem ter uma entrada imediata no mercado, mas aquilo que é previsto é um período de 2 ou 3 anos até vingarem na moda e na publicidade em Portugal. Os jovens manequins desfilaram com a roupa de Maria Gambina, João Tomé e Francisco Pontes. No final, os vencedores não cabiam em si de contentes. O Luís e a Ana vão assinar contrato com a Central Models. Já tinha tentado, mas foi em vão. Agora espero bem que seja a sério. Eu estou aqui um bocado de paraquedas. Não é uma ambição. Ambiciono mais trabalhar como ator, se calhar, embora também me dê algum gosto fazer este tipo de trabalhos como modelo. É giro. A Laura e o Filipe vão representar Portugal num concurso de modelos na Tailândia. Eu ainda não acordei, por isso eu acho que só daqui a 5 minutos ou 10 é que eu... Pronto, eu nem sei o que é dizer, por isso. É mesmo um grande sonho meu desde pequena, ser manequim profissional. E se possível no estrangeiro, seguir a carreira no estrangeiro. Eles tiveram pouco tempo de preparação, ou por outro, a nível da roupa e da formação de passarela. Portanto, eles fizeram um bom trabalho e acho que foi limpo, funcionou bem. Eu achei muito bem, acho que eles estavam ótimos. Pareciam bastante seguros, exato, bastante descontraídos e fizeram aquilo que eu estava a dormir. Ela estava. Pela frente vão ter uma carreira exigente. O melhor é ouvirem o conselho de quem sabe. A grande dificuldade vai ser a concorrência, como é em todo lado, tanto na moda como no trabalho normal. Mas são dificuldades que serve levar de uma forma mais alegre. Talvez são dificuldades que vão com as pessoas aprender, de certeza. E cada um segue o seu caminho. É, cada um tem o seu caminho. Nós estamos a seguir o nosso, eu estou a seguir o meu irmão, está a seguir o dele, não é? Mas estamos dois juntos. Mas assim, eles têm que seguir o caminho deles e têm que ter muita força. Muita força para aguentar com tudo bom e tudo mal. Descobrir, eu dava-lhes, é descobrir os potenciais, porque cada um tem potenciais completamente diferentes. Descobrir
a melhorar e ir para a frente. Uma das coisas que nós temos tido e muito na nossa vida, como manequim a nível internacional viajar, é a escola da vida. E acho que isso é o que vai surgir para quem vencer ou para quem seguir esta carreira, vai ser a escola da vida, que é muito bom. É bom é que não tenham muitas negativas, senão é complicado lá em casa. Ao que parece, os gêmeos Guedes têm passado com notas bem altas.